Flávio Zamper, hoje eu vou trazer para vocês mais novidades que a gente desenvolveu no NC700. A gente já mostrou no vídeo passado o conjunto de baús de alumínio, hoje só para mostrar para vocês o suporte novamente. E vamos dar uma editada no vídeo para você relembrar os conjuntos de baús de alumínio, tá bom? Flávio Zamper, eu vou trazer para vocês o conjunto de baús de alumínio da Roncar para essa nova mão da NC700. Como você já deve ter acompanhado, a Roncar lançou já há algum tempo os bauletos 100% de alumínio para diversas motos, tá? Esse no caso é alumínio preto, mas a gente tem também o alumínio natural, que é parecido com um cromado, com um polido, também bem interessante, tá? O conjunto traz os dois laterais e o traseiro. O traseiro é universal para várias motos, o que você precisa ter na sua moto é apenas um bagageiro, tá? O suporte já funciona certinho. Já o lateral, ele é específico para cada moto por causa do suporte. Cada moto tem o seu suporte lateral. O bauleto vai ser sempre o mesmo para todas as motos, mas o suporte muda de moto para moto. Então, são para algumas motos que a Roncar tem disponível, tá? É muito interessante, realmente, o traseiro é 35 litros, o lateral 33. O da Roncar tem essa relação dos mercados, que ele, internamente ele é forrado de borracha, a sua base, para evitar barulhos e danificar o produto. E a gente tem também o traseiro, que vai com duas alças, que você é ajustáveis para você fixar ainda mais o produto e conseguir aí com que o produto não fique chacoalhando e fazendo barulho, ou então ele ficando dentro do bauleto. Isso tanto para o traseiro quanto para o lateral. Voltando agora para os novos acessórios, o que nós temos para ela? Protetor de motor. Realmente esse é um produto que é muito importante para esse tipo de moto, e pode perceber que da Roncar é o único no mercado que traz proteção não só para o motor, mas também para a carenagem, tá? Então, se você tomar um bom tombo com a moto, você vai ficar tranquilo na questão da proteção do motor e também da carenagem, do trânsito e tudo mais. Realmente é um produto que ele traz um excelente custo-benefício de proteção para a sua moto, tá bom? Nós temos também o para-brisa. O para-brisa, acredito que vocês já devem conhecer, também no vídeo passado a gente falou alguma coisa dele, mas vou mostrar novamente que agora a gente fez com uma regulagem de altura. Então você tem duas opções de altura quando você for instalá-lo, de acordo com a sua altura, para te ajudar mais ainda na proteção contra o vento. Também tem a opção cristal, tá? Esse é o fumê, e também tem a opção cristal. Bagageiro também, que a gente já tinha mostrado no vídeo passado, mas tá mais uma vez para você ver apenas a peça, porque na outra estava com os baús, todo feito de chapa, cortado a laser, sem nenhum tipo de solda. Então, realmente, além de design muito diferenciado, também traz muita proteção, muita resistência pela questão de não possuir solda na sua confecção, tá? E o produto carro-chefe da Roncar, como sempre, que são os escapamentos da linha Coyote. Então nós temos a ponteira em trioval, com acoplamento e essa capinha inox, que dá também um acabamento muito bacana. E detalhe, esse daqui é o famoso two-way mais, tá? O two-way, onde você faz a troca do rombo direto na peça. A gente tem a opção de troca do rombo, e esse que está instalado na moto é o que troca na peça. Você percebe que tem a borboleta aqui, ela quando fechada, fica silenciosa, e ela quando aberta fica esportiva. Mas melhor é deixar eu falar e mostrar, né? Vamos lá para a gente escutar o nome. Conforme eu falei para vocês lá dentro, agora vamos escutar o ronco, tá? Lembrando que a peça ela está agora no esportivo. Agora vamos facilmente trocar de ronco com a chavinha. Fechou? Fica tão quanto ou mais silencioso que o próprio original. Vamos voltar para o esportivo. Abriu a borboleta, já percebe que muda bem o ronco.
ser mais um produto da Roncar para essa nova moto NC700, além dos conjuntos de baús, como eu já falei para vocês, protetor de motor e agora o escape, tá bom? Acompanhe sempre nosso site aí, www.roncar.com.br. Obrigado.